over here, okay? You can separate banana. Hello? Agora vamos acordar os elefantes e dar comidinha. Hello. We can see the elephants. Hello. How are you today? You want to come visit Elephant Jungle Sanctuary? You can come to Phuket, can't you? Yeah, I'm waiting for this time. Okay, the elephant, they are so cute. Same like a you too. You want to see elephant? You want to feed the elephant? You come to Elephant Jungle Sanctuary? Yeah. Okay. Okay, let's go. Let's go. Gente, olha que coisa mais linda! Compra isso! No, I can't believe it! Oi, hey, Sandy! Say hi to Brazil, Sandy! Gente, muito linda! Tá comendo cana, né? Delícia! Linda demais! Gente, é muito beleza, né? É muita lindeza! Olha, que lindeza! Gente, eles não param de comer! Hey, baby! Hey, hi! This is Peter! How is this name? How is her name? Nadia! Gente, que lindeza! Mostrar de longe. Muito bonito, pen thai. Obrigada. Hello, here. Lindeza, Peter, say hi. Não, ele é bom do nome. Não sabia. Obrigada. Todo mundo já foi embora e eu não consigo simplesmente sair daqui, cara. Vai ser lindo demais. São os elefantes aqui em Phuket, na Tailândia. Gente, é maravilhoso. São lindos demais. Agora
para dar foto do grupo. Ele fica esses meninos, esses elefantes. Olha. Perfeito. Coisa mais linda, obrigada. Congratulations. It was amazing. Kapunka. See you again next time. See you, I will come back, I'm sure. Yes, if you come back, you can see me. Bye. Bye-bye.